Todos temos uma caminhada, e a caminhada da nossa vida, onde a pessoa toma decisões, onde tem que fazer opções, faz o que é que nós somos, quem nós somos. E nós hoje vamos continuar a falar com o Bispo Luís Alessandro, que é neste momento de Maputo, de Moçambique, e já tivemos uma conversa consigo, né? Uhum. E já falamos como que se converteu, sí. entretanto já estava a fazer a sua caminhada, já estava a servir a Deus, entretanto... Uhum. Um, Passou até esta situação que você dizem ah, isto é demais para mim, porque eu quero desistir, porque no final vocês não, não tomam conta de mim. Uhum. Entretanto, quando depois o pastor vem perguntar, mas o que é que tu tens? Qual a necessidade que tens? Entretanto, eu vou-lhe mostrando, na verdade, Deus está sobre todas as suas necessidades. É verdade. Só que eu tinha na cabeça que tinha que ser esta pessoa, assim e sim. Uhum. E a pessoa ficava, eles não me estão a ajudar. Estão, mas não era a nossa maneira. Uhum. Entretanto, estamos aqui nesta meia desta caminhada, muitas coisas já aconteceram E vamos continuar, continuar, porque neste momento, na história, ainda está em Angola. Mas sim. não continua lá sim, para sempre. Sim, é sim. <laughs> Exato. Então nessa altura eu volto para Luanda depois dessa fase de dúvida de querer Sim. sair aí você tomou esta decisão no tomei a decisão final e caí em mim e perceber então fui servindo e entretanto chega uma nova uma nova chamada Sim. uma nova tarefa primeiro foi um tempo de restauração aquele tempo que eu fiquei em Luanda Uh, foi mesmo um tempo de restauração, de, de eu reencontrar comigo e tudo o resto. E nessa altura Deus chama vou para as Lundas, uhum. uh, lá a servir a Deus também. Na, Lunda é a zona leste de Angola, a Lunda Sul na altura. Okay. E dali das Lundas, eu lembro-me que... Não, você lá pregando? Ou já tinha lá a igreja? Ou ia abrindo? Ou... Já tinha, tinha lá uma, um grupo okay. e fomos desenvolver aquele, a, a, aquela igreja. Então foram mandadas várias pessoas? Não, foi, fomos só, foi só um casal. Fomos Bom. só um casal. Sim. Para desenvolver a igreja, tinha sim, lá sim, sim. irmãos e, okay. e tudo. Fiquei lá algum tempo. Uhum. Lembro-me que a Bispo e o Apóstolo vinham de uma viagem por, por África e depois em Angola e, e, e estavam a pedir precisavam de ajuda acho que era para a África do Sul e Moçambique hum. então eh, chamaram-me da ajuda onde eu estava para vir para Luanda para ser treinado como missionário Ficamos seis meses a estudar ali em Luanda missionário querendo dizer e a cena do país exatamente porque na verdade estava já sendo um missionário sim, sim, nacional, sim, nacional. <laughs> então estamos a falar foi em 2000 hum. sim em 2000 Uh, então somos enviados para, a princípio para era para ir para Moçambique. Sim. Saiu de Angola para ir para Moçambique. Lembro que foi em 2000 foi o ano que houve aquelas cheias em Moçambique. Ah, okay. Exato. Quando chegamos na África do Sul houve uma mudança do plano assim Sim. repentina. Ah, foi à África do Sul para depois ir a Moçambique. Sim, para depois ir a okay. Moçambique houve uma mudança de plano acabei ficando okay. em Pretória então nem foi nem foi em Moçambique não foi logo para Moçambique Pronto, ainda bem que não mandou os malas antes <risos> exato <risos> fiquei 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 na África do Sul acho que ficamos três quatro anos na África okay. do Sul Pretória isto era o quê? era difícil era quer dizer é outra cultura outra língua Ou, e estava no meio dos angolanos então não se sentia muito como aqui é isto era foi um desafio okay. uh, primeiro era muito novo é, recém casado sim. tudo era tudo era muito novo tá sim. recém casado mesmo porque tinha acho que um não tinha nem sequer um ano acho sim. É, nunca tinha saído para viver fora assim uhum. a cultura a língua para me sim. adaptar comida até né Depois. comida comida também sim, sim. Mas pronto, havia uma comunidade angolana, depois conheci a comunidade moçambicana, comecei-me a, introdu, a introduzir no meio deles. Aí na né? época já tínhamos a igreja em Pretória não? Tínhamos... tínhamos um grupo um em Pretória já, já okay. tínhamos, sim. E eu vou diretamente para Pretória para começar a continuar a desenvolver o trabalho okay. que já tinha. Tá bem. Sim, tínhamos alguns grupos familiares, uns três, na altura quatro uh -huh. grupos familiares. Então, meteram-me em Pretória na altura para começar a desenvolver o trabalho. Então, fico em Pretória um tempo... Uh -huh. Depois uh, comprou-se aquela igreja de Troiville, a igreja de Bico, e, ah, okay. de, de sim, Bico sim. e Sino. Exato. Então saio de Pretória, vou para Troiville. Sim. Troiville é, é Joanesburgo. Joanesburgo, é? sim. sim. Centro, uhum. mais ou menos. Né? Exato. Fico um, um tempo em Joanesburgo, mas já estava também em via transitória para ir para Capitão, na altura. Okay. Então viajou muito ali, nesta época. Em... Sim, andei sim. por ali, estava para ir para Capitão, já estava a tomar conta da igreja de Capitão. Sim. Estava a pena tratar a questão da documentação para ficar tornar-se mais legal lá, quando eh, o Apóstolo vem para, para, para a África do Sul, vai para faz a cruzada, uhum. vai para Moçambique, não sei o que aconteceu em Moçambique, o Apóstolo manda-nos chamar. Okay. Eu lembro que eu estava no meio da evangelização porque nós okay. havíamos, o Apóstolo havia de vir para a África do Sul para fazer a cruzada também lá. Okay. Então eu era o diretor da cruzada na altura lá na África do Sul. Estávamos a evangelizar. E ligam-me e olha, o posto a mandar o um avião, <laughs> vocês têm que preparar-se têm que ir para Moçambique. Ah, lá fomos, é, ficamos lá, eu lembro-me que era meia-noite. Então, sabia o que é que era, porque que mandava para Moçambique não? Ah, ali vamos chegar, bispo. Ah, bem, tá bem pronto. Lembro-me que era a meia-noite, ficamos lá, eu só estava assim a olhar, ninguém sabia porque é que me chamaram. Já estava Moçambique aí? Sim. Já fez o viagem? Sim, já foi o avião, o avião foi buscar-nos mesmo. Ah, foi? O nosso avião que sim, foi lá buscar? Ah, oh, ok. <laughs> foi mesmo. Então, à meia-noite, estávamos a preparar a reunião. O apóstolo chama-nos e pergunta assim: Você sabe o que é que está aqui a fazer? Eu disse: Não. Perguntou: Você sabe o que que está aqui a fazer? O outro disse: Não. Eu disse: Sim, sí, senhor. Então, depois, deu-nos as instruções. Eu. Que estava a me chamar para para ficar lá, que era para tomar conta da igreja, de, na altura da igreja sede de, do Alto Maé. Okay. Foi aí que eu subo. que era sábado, sim. E no domingo de manhã, então fora as apresentações. Pronto. E eu tinha que ficar. Pronto. Foi assim. Só, só voltei, Ui. não sei, já nem me lembro se voltei para buscar a família ou a família veio ter. Pronto. Pronto, e fiquei, fiquei. E ali começa. Como, como, qual o que é que eu passava pela sua cabeça? Bispo, para ser sincero, a, a essa altura já não passava muita coisa. <laughs> já, já... já não tinha muitas achas? Sim, já não, já não, porque ao fim desse tempo, com essas Sim. coisas repentinas, Sim. Já, não, já não passava já, muito Já estava habituada que Deus vai chamando e a Sim. pessoa vai e, e, e pronto, depois as coisas funcionam e Sim. Deus está lá. Né? Dava sempre um, uma insegurança como é que vai aquela, ser. Aquela curiosidade de querer saber como é que vai ser, né? Sim. Mas assim questionar muito, já não, porque não valia a pena sim já, já sabia pronto então lá fiquei ficamos começamos a fazer o trabalho e a África Sul foi uma excelente experiência de ter que ir para um outro país então porque a África Sul era era diferente né sim Uhum. tínhamos tinha lá a comunidade angolana depois graças a Deus acabou sendo a, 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 assim como que uma um, uma nota introdutória uhum. porque eu comecei a lidar muito com a comunidade moçambicana okay. na África do Sul mesmo agora Angola Moçambique é muito diferente o povo é muito diferente uhum. eu não, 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 não diria que seja tão diferente assim não, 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 não uhum. o povo não é assim tão diferente a primeira língua é, sí, claro. é, é em casa sí os hábitos usos e costumes são muito são muito são muito semelhantes okay. mesmo culturalmente falando uhum. é muito mesmo na música a música angolana é muito ouvida muito consumida até sim. em Moçambique então há uma então na verdade não se sentia muito como indo para outro país sim porque na, é na... quase como chegar a casa ou também não é assim é <laughs> é na verdade eu sentia me mais em casa em Moçambique sim do que na África do Sul okay. e não tem nada a ver com a linguagem, okay. não tem nada a ver com, com a língua em si, é mesmo a envolvência do, do país, o povo uh -huh. e tudo o resto. Então começa a caminhada na em, em Moçambique. Eu lembro que cheguei em Moçambique em 2003, uh -huh. de 2003 até aqui já lá estamos, já vai alguns anos e tem sido vários ciclos é aquilo que se costuma dizer Sim, a nossa caminhada na verdade né tem, tem ciclos né Sim. que também já falou né já uma vez também já queria desistir mas uhum. pronto e depois tive mais assim confrontos que você diz é pá, isto agora pronto temos que é, porque o que, o que nos faz crescer né e tomar decisões são dificuldades na vida são dificuldades né? não são as coisas fáceis se é não. tudo fácil é pronto A pessoa na verdade não cresce uhum. é verdade alguém um dia dizia que a vida deu muito ao homem quando deu sofrimento. e parte, Em parte é verdade. É, eu sabia que tivemos vários desafios e a, a própria minha vida pessoal também sofreu várias mutações, várias decisões. Também a petição de desistir. Uhum. Uhum. É, Lembro-me que em 2000, 2010 eu acabei voltando para Angola. Uhum. É, numa altura em que eu disse, eu vou, desta vez eu vou mesmo desistir. Hum. É, Lembro-me que eu acabei ficando dois anos uhum. é, fora do ministério, sem estar a servir a Deus. Sim. Quer dizer, ia para a igreja. Sim, ia para a igreja, mas não estava a servir Não estava a servir a Deus. É, é. Mas foi na, aquilo foi uma altura em que eu caí na real uhum. e concluí que eu não conseguia viver sem servir a Deus. Eu lembro que eu. Tu... Quer dizer, na verdade era uma época muito complicada para si porque não estava a servir a Deus. Sim. É, quer dizer. É, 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 como é que eu vou meter palavras naquele sentimento? É, está a ver a pessoa sentir-se perdida dentro da sua vida? Uhum. É, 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 é mais ou menos assim como eu me senti porque eu comecei a servir a Deus naquela naquele ímpeto todo, como eu fiz referência. Sim. E de repente, tu tens que ir para a igreja sentar e sair. Sim. Olha, eu estava na igreja, claro, mas eu estava a me sentir perdido. Uhum. Porque perdido no sentido de que eu não estava na igreja. No lugar onde que devia estar. Exatamente. <laughs> eu lembro-me que eu telefonei Sim. para o bispo na altura e eu disse: Eu posso vir fazer qualquer coisa? E, e olha que eu estava a trabalhar, uhum. estava tudo. Eh, e chegou uma altura até que lembra-me que o, o meu patrão colocou como um, um desafio que se eu entrasse uhum. naquele desafio Sim. havia ser difícil sair okay. então tive que fazer uma decisão se eu fiz as contas era na pronto. verdade é uma dessas opções que a pessoa faz na vida que vão fazer e sabia nesta época essa decisão vai definir o meu Sim, futuro na verdade porque se eu fosse na, na, naquele projeto era um projeto Sim. grande eu não havia saído ali tão já era um projeto que só o... o o, o, o projeto do, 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 do o plano do projeto de execução Sim. tinha para ali uns 5, 6 anos pois. E, e eu estava como um dos responsáveis Sim. e eu pensei bom se eu vou meter -me aqui, que era um projeto de, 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 de estava em elaborar um porto seco coisa Sim. assim eu disse se eu me vou meter aqui com o grau de confiança que é se aumentar até comigo Sim. não é justo então eu liguei para o bispo e eu disse olha se eu me embrulhar aqui nestas coisas eu não saio daqui eu Vou me afundar cada vez mais. E é importante também ver uma outra coisa. É, é, e tem que eu dizer, porque é importante, porque se pode ajudar até pessoas. Uhum. Nessa altura, é, o, o, o diabo circunda a pessoa, uhum. o pecado te cerca. É como se o diabo te dissesse, já que estás aqui, certo. já que já que estás bem afastado. Então ele intensificava a coisa. Uhum. Ele disse, eu tenho que fugir. De, de fugir. Eu precisava de fugir mesmo. O, o diabo, na verdade, é que mesmo com o leão que anda a ver onde é que ele pode entrar. E se a pessoa está a assim mais fraco já, hum. quer dizer, ele, hum. ele não disse já está fraco Ele diz, agora são horas para matar. Sim, ele, é, é mesmo esse que ele quer matar. Então, eu vi, eu, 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 eu tenho que fugir disto. Senão eu vossa devo me entregar S a isso Sabia mesmo, olha, estou num ponto, eu tenho que sair, porque sim. senão eu vou ser Sim, era um ponto em que, se eu fosse para frente, sim frente, acabava então eu liguei Sim. eu liguei para o bispo e eu disse olha não importa eu quero voltar para servir a Deus uhum. mas como não quero voltar para servir a Deus então ele chamou-me e eu voltei voltei eu disse para dá-me um grupo familiar qualquer coisa Mete me também interceder eu quero fazer qualquer coisa contando que eu esteja a servir a Deus uhum. foi e, foi uma altura em que se se no princípio uhum. eu fui envolvido, sim. nesta vez eu tive mesmo que tomar a decisão. Já não era uma envolvência, porque... Era diferente, a, sim. Sim, era uma, a circunstância era diferente. Eu não estava envolvido naquela coisa que me arrastava. Sim, eu não, ia junto, sim. já na com verdade, todas, pronto, sim. E... Na verdade, e na onda. Não, hum, não a onda não, tava lá, não estava lá, Eu tinha Na onda, eu tinha que entrar. Na verdade, o que estava a me envolver ali nem sequer era essa onda boa. Sim, pois é. Estava numa onda errada. Sim. Tive que sair desta onda e entrar no... Hum. Eu tinha que decidir mesmo, fugir. E, e, e ali começou uma fase nova. Hum. Claro, tinha, teve, tem um preço. Sim. Isso também é importante dizer. Sim. Tem um preço. Tem tudo. O preço, o preço é tudo. Sim. O preço é. Como posso dizer? É tudo. É, é morto eu? É morto eu, é. é. É isso. Pronto, resumindo, é isso. O preço é a morte do eu. É, é, o, é o, o deixar amores. Hum. O, o deixar prazeres. É verdade. É. É, na verdade, é que esta parábola que Jesus disse, né? que o diabo vem com estas outras ambições, das outras coisas, outras coisas que estão no coração. Sim, sim coisas é. sedutoras, que seduzem. Sim. Se seduz, né? sim. É. sim. Hum. E Então foi. Foi uma, uma fase de frente. Muito. Não era tanto, eu costumo dizer, não era tanto aquela envolvência. Uhum. Era, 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 era você. Sim. E, e, na verdade, olhando para trás, você talvez diz, eu comecei e também era fácil ir na onda, pronto. Depois comecei a tomar uma outra decisão, que ele saiu desta onda, mm -hmm. agora para entrar outra vez, quer dizer... Tem que tomar uma decisão forte. Tem que tomar uma decisão sim, forte, porque, na verdade, né o, o diabo conseguiu... Hum. Uh, lançar que a pessoa saiu fora, né? É então, verdade. E, e custa para entrar. Custa. Sim. Não custa. é assim como a primeira vez, aí a pessoa tem que tomar uma decisão, hum. porque o diabo não desista assim rápido. O diabo não desiste tão rápido e a envolvência é, é sedutora. Aquilo uhum. suga, custa. A pessoa tem que, ter, tem que tomar uma decisão crua. Uh, os sentimentos ali não, não contam. Sim. Tem que deixá-los para trás, esquece é o que sente, vai porque é certo. Sim, mesmo olhando assim, o alvo é este, é aí sim, que eu vou. Não tem como, senão estou perdido. Sim, é daquelas coisas, está tá a doer, uhum. é, o teu eu está, está a gritar, está a se sentir humilhado, uhum. é, mas não tem como, porque o, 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 o contrário uhum. vai custar a vida. Sim, e tinha essa sensação? Sim, sim. sim. Eu tive essa sensação, então eu tinha, eu tinha que fazer essa decisão. Eu acredito que muita gente um dia se acha numa situação como esta. Uhum e eu ouvia pessoas a, a falar isso e eu é aquelas é daquelas coisas, como eu costumo dizer, a pessoa às vezes como um, uma, uma comida e ela quer explicar para a outra como é que é o sabor, não tem Sim, como a situação para. não tem como explicar um sabor de alguma comida, não sei você provando e as situações que às vezes eu ouvia pessoas a, a pregarem a falar o que viveram e tudo o resto. e a pessoa pensava que que percebe mas, Sim. Não. Sim, porque na verdade a sua caminhada quando começou pronto era era jovem na verdade foi foi se fácil né enquanto às vezes uma outra pessoa passa por muito no início uh -huh. e é, com, é caminhada antes e é salvo passa para muitas coisas uh -huh. então na verdade toma essas decisões antes uh -huh. e porque você não tivesse essas coisas tão complicadas nisso uh -huh. e não onda ia com Deus Deus uh -huh. ia abrindo o caminho e juntos mas entretanto depois mais à frente né Uh, o diabo conseguia entrar, uh -huh. então tive que tomar depois essas decisões, Essa que, porque na verdade nunca tive essas confrontos assim antes. É verdade. Uh, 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 Agora, quer dizer, olhando para trás, você não não disse provavelmente assim, pois, se outra vez, eu ia fazer a mesma coisa. Não. <laughs> provavelmente olhando para trás, você dizia o quê? Uh, na decisão? Não, assim. Um, porque as, as coisas iam fácil. Uhum. Então, a pessoa chegou nesse momento que foi se afastando, na verdade, tomou Sim. algumas decisões. Então, olhando para trás, você talvez diz, se eu estava na mesma situação, quando ainda estava a servir Deus no princípio, uhum. talvez eu não tinha desistido e eu tinha lutado nesse momento. É verdade. Sim. É verdade. Porque, quer dizer, a pessoa agora, claro, Deus usa todas as coisas para o nosso bem. É verdade. Mas quer dizer se a pessoa não precisa passar porque não que vai precisa, passar porque não é vai passar se não porque precisa não precisa ficar com essas marcas <laughs> sim nem com essas marcas e se não. tem uma opção de não passar sim. não passa porque não precisa não? ficar com essas marcas e, e porque há coisas que já não saem sim claro é. há coisas que já não saem e tem que tem que ser dito então se se pode optar se sim. pode é, Evitar não passar por, por essas Sim. coisas é, é o ideal. Sim, porque às vezes é assim, a pessoa ouve o testemunho da pessoa e depois pensa, pois, essa pessoa passou isso. Se eu passava por isso, também tem assim, testemunho, tem, tem que tomar decisões, mas é uma coisa horrível para passar. É, é duro. Sim, então, na verdade, temos que aprender com testemunho para que nós, então, não vamos para ali. É verdade, é, é verdade. Então, é, servir a Deus tem sido isto. Dali para aqui... É, tem sido um pouquinho essa essa, essa a consciência de, devo dizer que daquela altura em uhum. diante a consciência do servir a Deus do compromisso com Deus uhum. mudou também completamente uhum. sim mudou já é uma coisa é, já não é só um servir a Deus já é, é é a minha vida uhum. Okay. Porque é eu, o eu, que eu fiz, eu optei pela minha vida. Ok, sim. Sim, servindo a Deus é a vida, sim. não servindo não há sim, vida. Sim, não há vida. Porque naquela circunstância em que me encontrava, uhum. a decisão contrária sim. era perder vida. Sim. Literalmente, no sentido da palavra. Uhum. Então, quando eu optei por servir a Deus, eu na verdade escolhi a vida. Sim. Escolhi pela minha vida. Então o conceito de servir a Deus não eu não estou a servir eu estou a viver a minha vida pois é isso faz parte desse si. sim Bom. sim mudou sou um servo não estou a servir mas sou um servo sim sim servo de Deus sim só isso sim. então eu, eu, eu é porque é o que optei uhum. para poder para viver lembro uhum. lembre aquele exemplo que eu posso dar no livro do Senhor Jesus do do cavalo bravo que, que andava solta uhum. e estavam a bater os cavalos que, que estavam à solta e, e, e diziam assim alguém que os cavalos que aceitarem serem domados vão viver okay, sim. e aqueles que não se deixarem domar vão ser abatidos é, é mais ou menos isso sim, é, é, é. sim na verdade é, é isso mesmo né porque as pessoas não deixam moldar para Deus quer dizer o vai tomar conta e a pessoa hum. acaba e, e, e a palavra que, que gostaria mesmo de deixar. Sim, Sim fala, é, pode falar mesmo para a Câmara, assim, para as pessoas. Quando, quando eu lembro-me e falo dessas coisas e que nós temos que tomar uma decisão, decisão é uma coisa que toda a gente um dia tem que tomar na vida. Claro que uns numa circunstância, outros noutras, mas todos nós temos que tomar decisão. E quando você se achar em ter que tomar uma decisão, opte sempre por Deus. Opte sempre por servir a Deus, não por outro. É verdade? É, é isso mesmo. é isso que você fez, né? E isso, um, é muito importante que na, na verdade é que se fala. Porque um, quando nós lembramos esta parábola que Jesus fala, né, desse de, de, de semeador tem os vários ataques, né? E muita gente passa os ataques no, no início da perseguição, da tribulação, todas essas coisas. Mas depois há esses outros ataques que o diabo tenta entrar na, na vida de uma pessoa. Uhum. E, e aí ele dá muitas vezes dá dá um tempo para que a pessoa não dá conta que na verdade que ele está debaixo do de ataque. Ele uhum. pensa que não isso sou eu, é, é a minha decisão, é isso que eu estou a pensar. Mas na verdade é obra do diabo que ele tenta uh, Acabar com a pessoa, porque na verdade cada pessoa tem tem uma tem uma chamada na vida, hum. tem um plano que Deus tem para a vida. Hum. É isso que você senta também, não é? Sim, é verdade mesmo. E há um, um outro aspecto importante que eu gostaria também de, de deixar aqui: uh, é a capac é, é, é o, o Deus que nós servimos, uhum. é a capacidade de Deus restaurar. Sim. Essa é outra coisa que eu também tenho estado a vivenciar uhum. nessa altura. É, importante independentemente da decisão importante é que toma a decisão correta porque o caos que tejas nossas vidas o que quero que o estado em que elas estejam é uma coisa que eu tenho estado a ver é a capacidade que Deus tem também uhum. de restaurar às vezes o caco os pedaços que é a nossa vida uhum. e Deus pega naquilo e Deus, e Deus e Deus restaura Sim. de tal forma que quem olha de fora só vê o, o, o ouro com o qual ele forra uhum. aquele, aqueles cacos, aqueles pedaços da vida das pessoas Sim. e as pessoas quando olham para a pessoa vem, vem Deus vem às vezes até vem nas pessoas modelo porque Deus tem essa capacidade então esse é o outro lado que eu a mim uh, eu sou eu a mim me impressiona uhum. na, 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 na pessoa de Deus é a capacidade que Deus tem de, de, de restaurar, de, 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 de pegar nas pessoas e fazer. Eu me lembro, eu lembro muito do, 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 da, dos valentes de David, uhum. aqueles grupos de soldados que David tinha. Quando nós vamos olhar para a vida deles, era um grupo de pessoas que Deus teve que pegar e teve que restaurar e fez deles, fez deles aqueles, aqueles exércitos, aquele exército maravilhoso. Então acho que em parte também é isto, Deus Pega sempre, Sim. desde que nós tomamos a atitude certa. Uh -huh. E, e essa... desde que a pessoa se deixa moldar. Isso. A, Sim. Mo a morte doeu. Sim. Eu, eu tenho estado a de reparar que nos últimos três anos. É, a tônica da, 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 das convenções que do... o oposto tem estado a ministrar. Raramente não falta, nos últimos três anos, não falta esse, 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 esse tema. O oposto está é sempre a ministrar. Eu, se não estou em erro, nos últimos três anos eu tenho estado a reparar: o oposto é sempre a ministrar. Mesmo na convenção passada, o oposto ministrou ontem, na, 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 na convenção, o oposto também já, já in, ministrou morto eu. Porque vejo que isto é. Na verdade isso é diferente entre a morte e vida, ou a pessoa vai com Deus Sim. e para ir com Deus a pessoa tem que morrer por si mesmo uhum. e vai ter a vida, vida eterna, ou então a pessoa se não vai com Deus e olha para o seu, quer fazer as coisas da sua maneira, quer dizer vai acabar. Sim. O caminho do eu. Sim, é isso, Sim. vai vai acabar onde que o diabo quiser, Exatamente. Né? pronto, que é o inferno, então uhum. esta é a opção. Sim. E eu, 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 eu ouvi essa, essa expressão ontem, o oposto a dizer, o caminho do eu, e eu resisti a essa, <laughs> essa expressão. Sim, porque nas últimas duas convenções, 2020 2019, o uhum. oposto teve essa temática. Em ah, 2019 nós vimos ao vivo, 2020 nós vimos, o oposto tocou também nesse tema. Então isso é uma coisa que, para mim, uhum. quando o homem de Deus fica... A, a ser guiado por Deus constantemente no tempo. Isso é algo que Deus está a falar muito para sim, nós. É isso. É, e é aquilo que o bicho está a dizer. É, é o caminho da vida. Sim. A, a mortificação do eu é a opção pela vida. É. E... Sim, o que é que Jesus disse? Quem me segue a nega-se a si mesmo e é, segue-me. É verdade. Né? A pessoa para ser salva, pronto, tem que perder a sua vida, o seu eu, que tem que morrer mesmo, tem que é andar com Deus. sim. Então vamos aqui acabar a nossa caminhada. É maravilhoso para ver o que Deus faz na vida de cada pessoa. E o importante é as decisões que a pessoa toma. A pessoa pode falhar, pode ter épocas na vida que as coisas não correm assim tão bem, mas tome sempre essa decisão, sempre pensando, quer dizer, no final, Deus é bom, eu tenho o melhor para si, então escolha andar com Deus no caminho de Deus. Amém.